Olá, está começando mais um Bahia Motor. Aqui você fica por dentro de todas as novidades do mundo automotivo. E vamos continuar, sempre juntos apresentando o que existe de melhor nesse segmento. Confira as novidades do programa de hoje. O Bahia Motor vai mostrar como colocar uma película no carro. O segmento de carros premium recebe o novo Mercedes Classe C. Um show de requinte e beleza. Em meu carro, meu xodó, a paixão pelo Opala. Antes de chegar às lojas, o novo Ford Ka já faz sucesso. A Copa Trolla é garantia de emoção na região sudeste e em Castro Alves, os pilotos disputam a Copa Brasil de Velocidade na Terra e mais uma etapa do Campeonato Baiano. Tudo isso e muito mais, agora no Bahia Motor. Para participar do programa é muito fácil, acesse o nosso site bahiamotor.com.br. Também temos um canal no YouTube, Programa Bahia Motor, onde você assiste a este e a outros programas totalmente online. Hoje, muita gente quer colocar película nos carros como forma de se proteger cada vez mais da violência. Mas é preciso saber quais são as regras para se colocar a película. Nossa equipe foi conferir o que pode e o que é proibido. Vamos acompanhar. Quando o assunto é película, várias dúvidas são geradas. Será que a galera sabe qual porcentagem e quais regras devemos obedecer quando o assunto é película? Você vai saber agora aqui no Bahia Motor. E para falar um pouco mais sobre esse universo das películas, a gente vai conversar agora com o Luiz Figueiredo, ele que é empresário do ramo. Luiz, explica pra gente de início de conversa como é que funciona esse mito de que pode ou não pode por película, como é que funciona a relação entre películas e regras de trânsito? Teve uma resolução do CONTRAN de 26 de outubro de 2007, número 254, que ela versa sobre os limites de transmissão de luz das películas, né? Então, hoje em dia, você tem que obedecer essas regras para que você não infrinja essa resolução. O que pode ocorrer na perda de 5 pontos na carteira e uma multa de aproximadamente R$ 154. A olho nu, é possível identificar se as películas do carro estão dentro da norma? A olho nu, não. É necessário que os órgãos de fiscalização possuam um equipamento que mede essa transmissão de luz, né? Só com esse equipamento é que você pode exatamente definir se está dentro ou não dos padrões exigidos. Porém, se você tem uma película muito escura, a olho nu você vai observar que realmente está fora do padrão. Mas para você determinar qual o limite, qual o percentual de visibilidade, só com equipamento. Qual a porcentagem? Como é que funciona dentro dessas regras? Então, o para-brisa frontal, ele já deve vir com 75% de visibilidade. Isso aí está dentro das normas da BNT, da indústria automotiva, consoante com as normas do CONTRAN. Os vidros laterais, ele pode ter até 70% nas laterais, 28% nas laterais traseiras e 70% atrás. Qual o motivo mais claro que as pessoas procuram por película no carro? Olha, são dois motivos. Um é segurança, o outro é a questão da estética, né? Isso, com o aumento substancial da violência, muitas pessoas estão buscando por segurança. Mas também ainda há aquelas pessoas que querem embelezar o veículo e colocam a película para poder deixar o carro mais bonito. Bom, Luiz, a gente vê vários tipos de películas em diversos carros na cidade. Explica um pouco para a gente quais películas são presentes e podem ser colocadas nos veículos. Existem películas que elas são fumê e também as coloridas. A verde natural, azul natural, né? Essas películas, elas não têm tanta função de reduzir calor. Mas ela está dentro das normas, se for considerado esses percentuais que nós falamos para vocês aqui, de transmissão de luz. Essas cores de películas, né? Essas películas que têm uma cor diferente, é algo dentro do padrão também, independente de poder se ver, enfim? Olha, a resolução ela não versa sobre cor de película, ela versa sobre a transparência.
Lógico que se você coloca uma película verde natural, bem clarinha, ela está dentro das normas. Ela não diz se é verde, se é fumê, se é branca, se é azul. Ela não determina a cor da película. O que a norma versa é sobre exatamente o percentual de luminosidade. Existem as películas fumê muito escuras, né? Que a pessoa tem de fora para dentro um percentual de visibilidade de aproximadamente 5%. Ah, ok, você está com seu carro protegido, mas você pode também estar numa situação adversa. Você não é visto de fora para dentro, mas em uma situação de um sequestro ou qualquer outro sinistro que seja, você pode estar com uma pessoa dentro do veículo e sem ninguém lhe ver. Você pode passar numa blitz com uma pessoa ali sequestrando e você não ser visto. Por isso que o Conselho Nacional de Trânsito regulamenta que esses níveis de visibilidade de transmissão de luz sejam mínimos para que seja visto a olho nu. Muito bem, Daiane. Espero que todo mundo tenha gostado do conteúdo. Até a próxima. A gente volta com mais uma super matéria aqui no Bahia Motor. Até a próxima. Novidade no segmento de carros premium. Chegou a nova linha do Mercedes Classe C. Para quem gosta de requinte, segurança e qualidade, essa é uma boa pedida. Olha só. É isso aí, Daiane. Você gosta de requinte? Você gosta de sofisticação? Conforto? Então, o que era bom ficou melhor ainda. Olha, a Mercedes coloca no mercado a nova Classe C, quinta geração. Eu estou ao lado de Dirley Dias, gerente sênior de marketing e vendas. Dirley, quais são as grandes novidades? Tem mais o que melhorar nesse carro? Está uma combinação muito boa. Se a gente for falar de todas as novidades aqui, nós temos que ter tempo. Mas vamos tentar dizer as principais. Nós mudamos, é um carro novo, nós mudamos o externo do carro e o interno. É a quinta geração da Classe C, como você comentou, um carro de extrema importância para o nosso portfólio e vendas aqui no Brasil. E que nós colocamos mais uma vez toda a nossa tecnologia, toda a nossa qualidade, toda a nossa inovação nesse carro que nós estamos lançando hoje junto com vocês. Ela tem uma carroceria completamente nova, desenvolvida com muitas partes em alumínio para aliviar peso. Ficou maior, 10 centímetros maior no comprimento, 4 centímetros maior na largura. No entanto, ficou 60 quilos mais leve. E a combinação entre peças em alumínio na carroceria, peças em alumínio na suspensão dianteira e traseira, sistema de freio aliviado um pouquinho de peso, apesar do carro ter crescido, como eu comentei, tanto no comprimento quanto na largura, ele está 60 quilos mais leve. Isso significa maior economia de combustível, maior aceleração para quem quer dar uma tocada, um ritmo mais esportivo na condução, ou seja, uma combinação que aliviou em peso e ganhou em espaço interno para os ocupantes. Mas internamente ele traz muitas novidades e está perfeito o interior dele. Eu acho que a sofisticação, requinte, qualidade, o cuidado em cada detalhe da parte interior é um dos pontos muito fortes desse novo carro. A gente se assemelha a carros de uma outra categoria, até fazendo uma correlação com os nossos veículos top de linha, classe S, classe E. E a classe C não deixa nada em termos de acabamento, a desejar em termos de acabamento em relação a esses carros. Vocês estão colocando 4 opções para o consumidor se divertir. Queremos criar dúvida no consumidor para ele poder ter bastante opção. Internamente nós temos, como você comentou, 4 disponibilidades. Nós temos a versão Avangard com o acabamento todo em madeira preta, black piano e espelhada. Nós temos um acabamento em madeira na C180 Exclusive. Nós temos o acabamento em madeira preta, porém fosca, com alguns detalhes de rústicos na C250. E a C200 que está nesse meio aí é uma combinação da Avangard com alguns acessórios adicionais. Requinte a gente sabe que a Mercedes tem, mas segurança também é um item extremamente destacado. Segurança a gente traz em todos os equipamentos, desde o conceito de construção do carro, numa carroceria onde nós temos o habitáculo onde ficam os ocupantes, extremamente protegido por um sistema rígido de aços mais leves, de aços mais resistentes. Somado-se ao fato de todos os sistemas de freio integrado com ABS, SP, sistema de estacionamento agora com freio elétrico. Agregamos a isso 7 airbags, inclusive um de joelho para o motorista, e esse conjunto de carroceria, freios, suspensão
e airbags nos leva para a classificação máxima quando é feito os testes de crash tests por institutos independentes europeus, o que traz bastante credibilidade a esse resultado. Um consumidor já pode correr para as concessionárias porque já está pronto para receber esse carro. Exatamente, já chegou em Salvador. Em todos os nossos concessionários no Brasil, os carros já chegaram. Amanhã, vocês, alguns dos nossos clientes já estão sendo convidados para ir conhecer pessoalmente o carro e a comercialização começa imediatamente após esse lançamento em todo o território nacional. Para a gente encerrar, quais são os projetos mesmo para que a fábrica comece a funcionar e esse Classe C já seja fabricado no Brasil? A Classe C é o primeiro carro a ser nacionalizado, é o primeiro carro brasileiro, exatamente com essa carroceria, com essa configuração que vocês estão conhecendo hoje. O plano é que os primeiros carros saiam em janeiro de 2016. E estamos seguindo o nosso cronograma de obras, quer dizer, estamos trabalhando para cumprir com esse prazo, assumidos inclusive junto ao governo. Isso é a esperança de que o mercado brasileiro realmente vai dar uma boa melhorada? Na nossa visão, o mercado de segmento de carros acima de R$100 mil, ele cresce a um ritmo bastante acelerado, ele cresce a um ritmo de aproximadamente 20% ao ano, isso olhando para trás nos últimos 5 anos, e a nossa projeção é muito semelhante a essa, é de dobrar o tamanho do mercado se comparado 2015 contra 2020, chegando a aproximadamente 100 mil carros nesse segmento onde a Mercedes compete. Ok, boa sorte, parabéns para vocês. E agora nós vamos para o test drive com o C250. Depois a gente conta todos os detalhes de como é o carro. A princípio, maravilhoso. Parabéns. Obrigado. E agora vamos falar de paixão por carro, mais especificamente pelo Opala. Vamos mostrar dois apaixonados por esse modelo e como eles falam sobre esse amor. Acompanhe a reportagem. Estamos aqui do lado da minha paixão, do meu carro, que eu tenho a felicidade de tê-lo adquirido no ano passado. Trouxe ele do Paraná, hoje está aqui. Esse carro é uma paixão da internet, onde todo mundo curte bastante esse carro. Hoje a gente tem o prazer de estar aqui. Tem uma pequena brincadeirazinha no motor, motorzinho 4.1, motor todo retrabalhado, cabeçote retrabalhado, comando de válvula grande. O motor do carro com tripla Weber, 40. Carro todo trabalhadinho. Da última vez que fizemos o teste no Dyna, o carro estava com chegando 400 cavalos de potência. Nós temos hoje aqui nesse carro um jogo de roda Aro 19, feito na TSW sob medida, sob encomenda. Já me perguntaram, Bruno, você vende, você troca? Eu não vendo, não troco, não dou. Já achei trocas por caminhonete, já achei trocas por outros veículos, já sei valores imorais para vender, mas o Opala é uma paixão, o Opala é uma recordação do nosso passado, dos nossos avós, do meu pai que teve um. Meu avô teve um, tivemos na nossa casa, e esse eu comprei para ficar para meu filho. Vai sair de mim para meu filho, 7 anos, Breno, que hoje já digo que é o dono dele. Tenho esta Caravan, ano 79, já há mais ou menos uns 4 anos na minha propriedade. Essa Caravan já vem de família, que era do meu cunhado. Aí eu adquiri na mão dele, da cidade da Praia Grande de São Paulo. Esse carro aqui eu fiz algumas modificações. Originalmente ele é um modelo, uma Caravan SS, modelo 79. Motor 4 cilindros a gasolina, câmbios 4 marchas. Para melhorar um pouquinho a performance, né, eu coloquei nesse veículo, tem um comando especial, tem cabeçote preparado, tem além do cabeçote, carburação. Isso aí dá uma potência um pouquinho maior para a gente aproveitar. Porque apesar desse carro ter um motor de 2.5 litros, 4 cilindros, ele é um projeto já, assim como se diz, um motor que não tem muita performance. Então essa melhoria que eu dei no carro, só mesmo para acompanhar a modernidade do veículo. Então esse carro aqui, na verdade, né, ele é o meu xodó. Eu tenho um outro Opala Diplomata 89, tá, 6 cilindros, mas esse aqui é a minha prioridade. O
novo K só chega às concessionárias no final de agosto ou início de setembro. Mas a curiosidade é grande para conferir os grandes avanços tecnológicos do compacto de entrada da Ford. A Ford apresentou simultaneamente os modelos hatch e sedã da sua nova linha global, o novo K e o novo K+, em um evento para a imprensa. Os novos modelos são fabricados em Camaçari, na Bahia, e vão ganhar o mundo. Apresentado como o futuro dos compactos, o lançamento da Ford pode ser considerado como o mais importante da marca nos últimos anos, pela qualidade dos produtos apresentados e pelo que vai ocasionar no mercado brasileiro do segmento compacto. A linha do novo modelo traz um design atraente e funcional, além de um motor que tem até o momento a maior potência do mercado e, segundo a montadora, a melhor economia do segmento, o que ainda não foi realmente testado e aprovado. O objetivo da nova linha é disputar a liderança do segmento de compactos hatch 1.0 e atingir o maior volume da história da Ford no segmento de sedãs. O novo carro promete, mas não será uma tarefa fácil, atingir esse objetivo, pois o segmento de compactos no Brasil é o mais concorrido e as opções são muitas. Mas quem ganha é o consumidor brasileiro. A Ford lança os carros com duas opções de motores, 1.0 e 1.5. O 1.0 Flex de 3 cilindros gera 85 cavalos com etanol e 80 cavalos com gasolina. E é, até o momento, o mais potente e econômico do mercado entre todos os carros 1.0 com ar-condicionado. O motor Sigma 1.5, 16 válvulas flex, com potência de 110, 105 cavalos, também tem a melhor relação de desempenho e consumo na sua cilindrada e, junto com o acerto de direção, suspensão e freios, eles contribuem para uma boa dirigibilidade nos dois modelos. De série, a linha já vem equipada com direção elétrica, ar-condicionado, vidros elétricos dianteiros, travas elétricas com controle remoto, airbag duplo, freios ABS com distribuição eletrônica e controle de frenagem em curvas. Traz ainda rádio MyConnection geração 3 com MyFord Dock, um compartimento para celular ou GPS que permite integrar o equipamento ao painel de forma segura e eficiente. O novo car e o novo K+, oferecem também opcionais exclusivos no segmento, como controle eletrônico de estabilidade e tração Advanced Track e assistente de partida em rampa. Eles são os primeiros no Brasil a ter sistema de conectividade com comando de voz e dois recursos pioneiros, a assistência de emergência e o sistema Uplink para acesso a aplicativos do celular. Seus 21 porta-objetos incluem console com compartimento para celular, porta-copos, tomada de força e entrada USB, uma rede multiuso do lado do passageiro e portas com espaço para acomodar duas garrafas e guarda-chuva. O porta-malas tem abertura elétrica de série, pelo controle remoto ou botão no painel e espaço totalmente aproveitável. Na região sudeste, a Copa Troller vem fazendo mais sucesso do que no Nordeste. A segunda etapa aconteceu na cidade de Águas de Lindóia, em São Paulo. Olha só. A Copa Troller realizou com sucesso a segunda etapa do Campeonato Sudeste em Águas de Lindóia, São Paulo, com um recorde de 147 carros. A prova contou ainda com atrações extras para o público, como a exibição do novo T4 na largada do Rally e a inauguração da loja itinerante da Troller, mais uma das novidades da marca. A prova em Águas de Lindóia, disputada em um dia de céu limpo e ensolarado, foi muito elogiada pelos participantes, que puderam mostrar muita técnica, arrojo e alegria pelas trilhas escolhidas para a competição. Na categoria Master, dois pilotos mais experientes e com tempo de trilha, a vitória ficou com a dupla Rony Branco e Enedias da Silva, de Curitiba, com 42 pontos perdidos. Na categoria Graduados, também formada pela turma dos ralizeiros experientes, a vitória foi da dupla André Pinto e Rafael Prada, de Blumenau, que perdeu apenas 48 pontos. Na categoria Turismo, Guilherme Puglia e Lisiane Grazielli, de São José dos Campos, curtiram a vitória depois de terem competido no ano passado na categoria Expedition, com detalhe que ficaram em último lugar.
Na categoria Expedition, aquela da turma que vai só para se divertir, sem nenhum compromisso com a vitória, a dupla André Caramachi e César Augusto foi a vencedora. O final de semana está sendo de muita festa na cidade de Castro Alves, com a realização da Copa Brasil de Velocidade na Terra e a terceira etapa do Campeonato Baiano dessa modalidade. Os pilotos baianos estão confiantes em bons resultados. Volkswagen, começou o Natal antecipado em toda a rede! E nesse final de semana vai rolar a terceira etapa de Velocidade na Terra na cidade de Castro Alves. Mais um final de semana com uma grande festa para as famílias e a população local. E para a gente entrar no clima da corrida, a gente vai conversar agora com o Lisandro Cardoso. Ele que venceu as duas primeiras etapas de Castro Alves, vai para a terceira, né? Qual a expectativa dessa corrida? Ah, com certeza a expectativa é a melhor possível. A gente já está preparando o carro. Os motores são 1.600, existe a limitação do regulamento e a caixa de marcha também. E a diferença vai ser através da pilotagem, da calma e da perícia. Competição é carro e piloto. Porque, afinal de contas, a competição é assim, né? A gente bota o capacete e quer chegar em primeiro, né? Não tem o segundo. Olha, acho que a cada corrida tem sido mais competitivo. Com o Lisandro liderando o campeonato, né, com duas vitórias seguidas, então todos os pilotos se sentem mais motivados para ir para cima, né, no sentido de não deixar que ele realmente ganhe a terceira corrida e peça a música, né? Então vamos para cima, sim. Eu acho que vai ser uma festa muito bonita, tem sido muito bom em Castro Alves, um bom público, e o pessoal também vem com os carros preparados, né, vem disposto a realmente a rachar para levar melhor. A expectativa está boa, animado para tentar chegar mais uma vez no pódio. E para mim foi uma alegria muito grande subir ao pódio com muitos pilotos bons. E a gente está na expectativa de mais uma boa prova. O circuito Lelo fez umas reformas boas na pista. E vamos esperar agora chegar os outros pilotos de outras cidades para poder participar. E ele que além de organizar, vai competir no evento de amanhã lá em Castro Alves. Lelo Bala, corredor, piloto, vários anos e tá com Fusca na categoria Speed esse ano, né? Isso mesmo, sempre tenho corrido na categoria Speed, porque até porque ela é mais prazerosa, né? Não desmerecendo os Gol, que é uma maravilha a categoria Turismo, mas ao meu gosto ainda é a tração traseira. Então ela dá mais emoção, ela puxa mais para o piloto... usar sua perícia e assim, é prazeroso demais, mas não pretendo abandonar nem tão cedo. A Turismo, ela é a categoria nacional, né? 1.600 cilindrada, dentro do regulamento, não pode ter diferença de mecânica, e os parâmetros que nós usamos para a Speed é que ela é uma força livre, mecânica é preparação livre. Então eu posso usar um motor 1.600, 1.700, 2.000, 2.100, no caso meu eu estou usando um 1.700, que é muito bom, não preciso de um motor 2.000, até porque meu carro ainda não é injetado, ele é carburado. É uma herança do meu primo Pernambuco, que me deixou esse carro quando ele foi campeão em 2003. E eu passei a andar nele em 2004. Como eu parei várias vezes, voltei em 2008, 2010 de novo. 2011 consegui voltar definitivo, ganhando o título de 2012 e vice em 2013. Fala pra gente o que é que tem de novidade no resto do campeonato, no resto da temporada de Velocidade na Terra. Nossa, vem muita coisa boa aí. 13, 14... Nós estamos em Luiz Eduardo Magalhães, junto à etapa do Brasileiro de forma tubular. A Bahia toda vai estar lá prestigiando esse evento, assim como eles estão vindo para prestigiar a Copa Brasil. E certamente depois de Luiz Eduardo, setembro, nós temos São Francisco do Conde, que é a nossa casa a partir de agora, a casa do automobilismo, a cidade que acolheu o automobilismo da Bahia. E estamos trabalhando muito contra o tempo, a chuva vai cessar, nós vamos fazer o circuito. Certamente vamos inaugurar logo depois de setembro e aí não para mais. Até dezembro nós vamos ter prova sobre o São Francisco do Conde. Muito bem, então hoje e amanhã está rolando para você a etapa de Velocidade na Terra, a terceira etapa na cidade de Castro Alves. E o Bahia Motor vai lá cobrir, viu? Semana que vem você confere todos os detalhes do que rolou nessa grande etapa de Velocidade na Terra. Até a próxima! Volkswagen!
Começou o Natal antecipado em toda a rede. Por hoje é só, o Bahia Motor chegou ao fim. Se você quiser rever esse programa ou alguma reportagem específica, acesse o nosso canal no YouTube, Programa Bahia Motor. Semana que vem, como sempre, eu tô aqui te esperando, hein? Tchauzinho.